Okay, tell me your story. My name is Rafael. I am 14. I work in the trash. Se alguém abrir essa carteira, tem que morrer. É isso que eles querem. Sei de onde é essa chave. Wherever there is corruption, injustice, there are dollars. O que vou fazer? Procurar o dinheiro? Have you heard from the Morns? Probably dead by now. Eu quero que você bote tudo aqui lá abaixo. Por que você tá fazendo isso? Because it's right. E meu, ela vai fazer o plano? Vamos fazer uma revolução. Through all of that, why did they stick with it? Because it was right.